Ah, o João é top nisso. Se alguém pagasse, você acha que a Fernanda Jovito tava rica. Aqui, cacaca, caquiribuca. Olha, será que aparece gente aqui? A sociedade. Olha agora, Fernanda, ouve. Ouve, Fernanda, criatura. Aqui é só a sociedade. Eu adoro essa da música, fogueira. muito massa. Ouve, Fernanda, agora. Ouve o quê? Anos 60. Minha avó não era nem nascida. Senhor Cara, da cadê fogueira. a lua? Você tá filmando? Pô, Manda beijo, Liz, ele tá manda filmando. beijo! Eu tô aparecendo? Ah, tá. Quem filmou a dancinha da Europa? O André, cara. Tem que pôr no YouTube. O Senhor da fogueira. Ei, tem uma brincadeira da fogueira, né? Olha lá o João Vitor caçando. João Vitor! Caçando sapo. Sai daí, E ele meu! adora. Fala, João Vitor! O ninja da escuridão. Mãe, segura. Agora eu vou fazer uma coisa pra você. Aí, agora o vento tá certinho pra lá. A Carol, Chapadé. Ô tio! Ô tio! Uhul! Tio! Ah. Nossa! Tá querendo fazer Kung Fu mesmo. Ninja. Você é produtor de Deixa TPM. eu fazer uma Dá careta. licença? Deixa eu fazer uma careta. Deixa eu fazer uma careta. Faz uma careta. Ela fez uma careta. Deixa eu tomar meu whisky. Que uísque o quê? Guaraná. É Guaraná. Agora lá. Não é uísque, não. Se fosse uísque, eu não ia tomar. Eu vou embora pra minha casa.